Tenho que falar do meu laboratório. Bem-vindo bem ao meu laboratório. A, a usada vai pro Spotify, cara. A usada... Caralho, é muito atlético isso aqui, velho. E de música, o que, é que tu gosta de ouvir de música? Abre a sua playlist agora. É. As são as últimas coisas quer que você... Saber a, playlist, a gente quer saber a tua playlist, depois teus filmes. Cadê meu celular? Cara, é muito Rosa de Saron, eu escuto. Tem Rosa de Saron, tem... Aqui, ó. Playlist de treino Rosa é aqui, de é. Saron. Tem Rosa de Saron, tem de Avaliar, tudo aí, ó. Fernandinho. ó. <laughs> não, Projota. Racionais, cara, é muito eclético, né? Tem Fernandinho, aquela música Papai Mike, tem sei, bastante do Papai Mike aí. É é Fernandinho, essa música que é aquela que o Charles entra. Essa é o hino é que o Charles entra, né? É. Tem o Papai Mike, Papai Mike tem um Monte. Filho, aí já cai no Racionais, Pro J, Leto <laughs> daí eu não É, que tu, tu pulou Be dinamite. Eu pulei. Eu não tô ligado. Quer ficar grandão do caralho, não? Eu não conheço, porque esse cara é, é de. Acho que é do Rio Grande do Sul. Eu Meio conheço. eclético. Aí tem o MV Bill. Mais Racionais. Ah. Jiu-Jitsu Tributo. Papa Mike. Muito interessante. LP Maromba. Que do caralho. Tem de tudo aí, pá. Mago MC. Dizendo, aqui é, é jiu-jitsu. Aí do nada viu, não desista dos seus sonhos. É bom. Roda. Rap é motivacional. É bom, não, velho. Mas... Caralho, com Toguro. Toguro tem a participação nessa música. Mas ele canta, ele mete o rap. O... mete o rap ali. por do caralho, nossa que sabia. Será que a, que a Usada veio falar a música? Que, que Quer tomar bomba? Porra. Quer tomar bomba? Pode aplicar. Tenho que falar do meu laboratório. vem me meu laboratório. A, a, a Usada vai pro Spotify, cara. A Usada é muito eclético aqui, velho. <laughs> Porque mete o, o quer tomar bomba, vale tudo, é pá, Ai, rosa do <laughs> É muito do caralho isso aqui. É, não, não dá para dizer que eu gosto de uma coisa só. Pois é, gosta de tudo, pô. E, e... e um pagode, só não tem um pagode aqui no D3. A o outro, no o outro guarde, de pagode. é do outro. É, é o do churrasco. É o do churrasco, exatamente. De churrasco. <laughs> mas antes antes de encerrar, eu quero saber de filmes. O que tu assiste? Filmes e séries. Isso é muito importante. Isso é muito importante. Para um atleta. É, Amigo, deixa eu falar nível... que eu quase não, não assisto, cara Televisão Tipo assim, o Hugo às vezes me passa os documentários Pra me assistir, eu assisto eu, eu sou, Hoje eu peguei muita manhã de ler livro ah, Então, bom, eu geralmente é, é, Agora, tipo assim, é, raramente eu ligo uma TV Quando eu tô sem fazer nada, tô, tô ali lendo Ah, ela saiu bem Saiu, saiu bem, bem então, saiu bem É, que que é uma tá... coisa que eu acostumei a, a ler O uhum. que você que tá lendo agora? Vou começar agora Calma aí, como que chama o livro que eu peguei? Ô, oh, Cadê o Google, <laughs> aquele que me deu ontem ainda, que eu acabei, eu acabei de... de ler um livro que... que chamava é como evitar preocupações e começar a viver, que fala muito de J J. Hum, é. é um que eu vou começar a ler agora. Uhum. Mas eu sempre pego os livros do Google eu falo, passa aí para mim, aí eu pego. Aí é um, é um costume que eu peguei ali agora. Pô, peguei de ler. Aí depois que eu comecei. É, depois que eu comecei a ler, eu parei de assistir TV. Não assisto mais. Saudável. <risos> saudável, <risos> saudável, saudável. Aí Duca falou assim: nossa, mas você lê muito rápido os livros. Eu falei, ah, é porque. É porque eu não presto atenção. É, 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 é. É porque... é, faz 50 é porque... anos, assim, é, vou só ver os desenhos. Não, não. é porque eu realmente eu não faço mais nada agora. Tipo, eu não, pego mais, não ligo mais TV Eu só fico lendo. Mas é um baita hábito saudável. É. Eu peguei. É, tipo assim, eu não gostava, eu nunca gostei. Aí depois que eu peguei hábito. Eu tô parado ali sem fazer nada, pego e leio. Então Aí ficou isso.